Boardwalk. Parece coisa de filme, cara. Já viemos para a Disney Boardwalk e eu vou mostrar pra vocês. São vários restaurantes, várias coisas. Aqui é um hotel luxuoso da Disney. Lá dentro e tem umas vilazinhas com umas lojinhas bem na beira de um lago. Muito isso. Bonito aqui, ainda mais à noite. Vamos lá. Entradinha. Olha aqui em cima. Esse hotel aqui, ele é diferente do nosso hotel lá. Ele é considerado de luxo. A mãe do sofá. Vocês, quando vocês passarem por aqui, vocês quebrem aqui para a direita. Tem e, ó, uma escadinha. Tem uma escadinha aqui que a gente vai para Boardwalk. E nós estamos sem carro, deu período e a gente fez a devolução. A gente ficou 12 dias com o carro, né? Deu. É, nós vamos falar sobre isso no último vídeo, que é o vídeo dos perrengues que a gente passou aqui por conta isso, do furacão. Mas então, no momento a gente tá sem carro. Nós viemos de Uber e do nosso hotel pra cá deu 7 dólares com a gorjeta, que a gente deu 1 dólar de gorjeta. E foi assim, 10 minutos a gente tava aqui, a gente não teve que se preocupar com o estacionamento. E a gente solicitou o Uber, ele já tava na entrada do hotel. Então foi muito rápido. Ou seja, rápido. Não fica com medo de andar com o Uber. De aqui. Uber. Foi muito rápido. É o rapaz foi super atencioso, ele falava espanhol, então ele conversou bastante com a gente. Olha que top. Olha essa grama, cara. Tu acha que é. Tu acha que é um. Tu acha que é um. Alguma coisa artificial? Não é não. Vamos nesse hotel na próxima vez? Aqui, ó. Tá bom. Olha só. Começar aqui no ESPN Clube. Os capacetes dos. Olha, tem até cadeira de arquibancada dos jogos. Muito top. Os capacetes dos jogadores, todos autografados. Olha as bolas. Alguns troféus. Aqui é uma sala de transmissão. Ó. As cadeiras originais. Sorveteria. Nossa, eu amo mais de sorvete que a gente tomou. Nossa, olha o cheiro. E é bem baratinho, né? Sanduíches e fresh salad. Nossa, olha esse croissant aqui. Boardwalk Joe's. Aqui tem uns pretzels, tem umas bebidinhas. Dá pra gente pegar esse barquinho aí, ó. E lá pro outro lado, ó. Sem ter que atravessar tudo. Deu uma bicicletinha ali, ó. Vem com crianças. Eles alugam a bicicletinha ali, ó. O hotel aqui tem uma academia ali. Não sei se tá dando pra ver. Nossa, mano do céu. Olha só. Screen door. Olha o tamanho desse piquete. Ah, e tem gente aqui em cima, ó. Aqui são quartos, ó. São vilas, né? São as vilas. Lá tem umas vilazinhas também. Ali tem um barco ali no final. E essa bolinha branca aí é o Epcot. Na imagem tá bem perto, mas é um pouco longe. E aqui é uma outra área, né? Cara, isso aqui é bonito, hein?
Tem um chafariz lá em cima do... Uma concha lá, ó. Em cima do prédio. Tem uma concha e um chafariz. Eso es lo que dijo María. María no le tiene el esposo. Se lo tiene. Inveja branca desse aniversário. A pessoa vai comemorar o aniversário dela. E um, dois, três, quatro, cinco, seis barcos pra comemorar o aniversário da pessoa. Em boardwalk. Em boardwalk. Só que aqui, ó, tem um detalhe. Alligators and snakes. Cara, esse lugar aqui é top, hein? Fala aí, a gente tava olhando uma piscina aqui e normal. Que a gente preferia a nossa piscina que tinha o Mickey fez. É. Aí a gente se depara com o quê? Ah, o pato acabou de sair. Só que a piscina aqui. Tava você nadando nada. Na piscina. Com o pato. E tem areia para as crianças brincarem na piscina. É o pato, de areia. O pato na piscina. Tá achando que não é sacanagem? Lá é piscina, ó. É tipo uma areia. Piscina com areia. De praia. Isso é para as crianças se divertirem no meio da piscina. Tem areia no meio da piscina. Aí, vou provar aí, ó. Guarda-vidas. Aqui é um toboágua. É um barco quebrado. É um barco quebrado que é um toboágua. Olha só. O pessoal sobe. E é um toboágua. Véi, que viagem, véi. É um barco quebrado. Passa nesse tubo aqui, ó. Esse foi o nosso vídeo aqui em Boardwalk. É muito, muito lindo. Tem vários lugares para você fazer um lanche, para você fazer um jantar, um almoço. E sem contar nas vilas das pessoas hospedadas, que são sensacional. Aqui a noite fica muito linda, porque com todas as luzes acesas. A gente veio no finalzinho da tarde, ainda pegou de dia e agora à noite. Fica muito lindo. É um passeio que eu recomendo. A gente não pagou nada pra entrar. A gente pagou só o Uber pra vir. E aí a gente entrou, tomou só um sorvetinho.